find and yet a find, repeating in my head. If I can't be my own, I'd feel better dead. Fala, Eliander. Você toca o que, ô Sérgio? Conta pra nós. Boa tarde, Gusti Gibi. Como que vocês estão? Como que você está, Gusti? De onde você está vindo? Onde você descobriu essa live? Pelo Gambit. Lendário Gambit. Não voltou ainda, tá, galera? Tá offline, ó. Esperar um pouquinho ainda. Eu gosto de rock and roll também, véi. Gosto bastante. Folk. Gosto bastante de... Ô, Má, demora. Demora, infelizmente demora. Mas não tem o que fazer. Só a espera é válida. Todo mundo passa pelo mesmo drama. É umas 6, 5 horas pra baixar o regime. Esperar um pouquinho então, tá? Vamos pôr outra música aqui. Demora. Demora pra arrebentar, galera. Vocês podem esquecer de jogar em 2 horas, que não é assim. E independente da internet, tá? É o servidor mesmo pra baixar, que é uma bosta. Dos caras lá. Mano, o Red M... Deixa eu explicar um negócio pra vocês, galera. O Red M é o primeiro teste pra ver se você tá apto a jogar o Red Dead Redemption RP. Porque demora pra caralho pra baixar. Então, é pra você exercitar a paciência já aí, porque o RP de Red Dead é mais lento mesmo, sabe? As coisas aqui acontecem de forma lenta, então curtam aí, velho. Jamming, I wanna jam in with you. We jamming, jamming, and I hope you like jamming too. Ain't no room.
lane of our weekend. Do it anyhow. I and I will see you through. Cause every day we pay the price. We the living sacrifice. Jamming to the jamming true. Jamming. Bop chua wa wa. I wanna jam in with you. Bop chua. We jamming, re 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 jamming. I hope you like a jamming too. Jamming, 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 jamming. Alright, I wanna jam with you now. She knows about my pride and truth, I cannot hide. To keep you satisfied. Love that now exists, true love I can't resist. So jam by my side. Jamming. Bop chua wa wa. I wanna jam in with you. Bop chua. We jamming, re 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 jamming. I hope you like a jamming too. Jamming, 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 jamming. Alright, I wanna jam with you now. Será que voltou? Abstinência de RP de cavalo. Se eu sou bom em improvisar, eu sou horrível, Mar. Tipo assim, pensa no cara que é ruim. Mas manda aí, véi. 20 pila? Música de 20 palavras? Ah, obrigado, Danilo. Quase. Voltou indo o servidor, galera. Já que volta. Vinícius 667, um salve, filho. Amém! Mano do céu, velho. Quando que vai voltar o negócio, mano? Não quero ficar tocando violão, não, velho. Tô rouco. A Saizão chegou, galera. Saizão brabo. Voltou, vambora. Como é que não vai? Arroz, cai, meteoro, fogo, terra, violão, cachorro branco, azul, vermelho. Não vou fazer. Pior que eu sou horrível, Marra. Eu comi arroz em um meteoro de fogo vindo à terra. Tocando violão com meu cachorro branco de olho azul e de pau vermelho. Eu tô brincando. Que isso, filho? Vambora! Viu? Como que não, velho? Totalmente coerente. Porra, 10ão aí, galera. Se não valeu, vocês estão, ó... Isso daí é... Foda, velho. Os caras fazem aí pra mim uns desafios, eu consigo cumprir, e a galera não cumpre a parte delas. É assim mesmo, velho. Vida de streamer, galera. Porra, claro que valeu. Claro que valeu, velho. Totalmente plausível a história. Daria uma puta de uma música, mano. Sucesso. Bom, vamos lá, galera. Pode lançar essa já. Cadê o fã, ó, galera?
Já que o Valdir entra. Ele deve estar desatento também, esperando o ser. Vamos comer um açaizão? Vocês não querem, não? Ah, não, mas eu recebi assim, já. Eu recebi que jeito, filho? Sim. O Valdir faz live? Faz. Kitarino com 4 Os. Pra quem não sabe, o Valdir é um dos maiores TikTokers do Brasil, galera. Mais de 1 milhão de seguidores na plataforma aí. Kitarino com 4 O. Vocês vão lembrar quem que é ele, mano. Tenho certeza. Valdirzão, gente fina. Uma folha amarela, uma folha amarela, amarela. Ó. Aí, galera, ó, paçoca, mousse, açaí, banana, e é isso. Estouro demais, mano. Como que não é? Ih, acabou as cordas, agora fodeu. Valdir. Oi, fala pra mim. Canta aquela música que você gosta lá. Foi amarela. Geladeira? Uma folha amarela, uma folha amarela, amarela, uma folha amarela, uma folha amarela, amarela. Continua? Não, filho, você não é, cantou é direito. É a versão Bogged nela. Versão o quê? Bogged. Bogged, uma versão de bolsa, assim. Ah, sim. Não gostei, eu achei meio desleixado a tua parte, viu, Valdir? Se você continuar tratando teus fãs desse jeito, você não vai pra frente, viu? Só isso. Jesus, eu vou subir ali pra pegar uma madeira ali. Eu vou lá levar a encomenda. Quer ir comigo, Serjão? Vambora. Ô, Serjão. Bora, bora. E aí? Serjão, Serjão, você sumiu, rapaz? Rapaz do céu, vocês deixaram eu pra trás, uai. Eu não. Sérgio, de boa, Sérgio, hein? Você viu? Sabia que ele mata onça? Quê? Sérgio mata onça. Caramba. Vou levar ele pra matar um suarana agora na faca. Eu procurei vocês naquelas redondezas lá e não encontrei mais, Não, nós ficou lá mais de 20 minutos parado procurando, fomos no meio do mato, não achamos. Você me perguntou, mas foi proposital, não? Não, tá, acontece, rapaz. Tá bom, aí depois eu tenho que ver com o rapaz lá da... Os trenzinhos que eu fiz lá, que eu nem sei o que é. Você ficou com mais alguma coisa aí na sua mão? Então, ou não? Então, fiquei, mas sabe? Eu vou subir lá pra ele... Valentine. Oi. Ele falou, vai levar ele pra... Eu vou levar o Serjão pra gastar a sua na faca. Você quer ver? Ele falou que mata. Vambora. Quero ver, quero ver. Vambora, Vim, então. É, deixa eu ver aqui, vou levar algumas comidas.
Uma folha amarela, uma folha amarela, amarela. Bater o ponto? Eu esqueci. E aí, é o? De novo? É assim. Oi, senhor. Amém, filha! Tudo bem? Oi, tudo bem? Agora que eu tava ouvindo o senhor. Não, não tava falando, não. Ah, tá bom, então. Tudo certo? Vou passar a carroça aqui, entendi. Opa, fica à vontade, viu? Bem-vindo à Armadilo, a terra das oportunidades, viu? Ah, eu sou cidadã daqui, homem. Sou de Tambuíde. Então não é daqui, é de Tambuíde, que é Armadilha. Verdade, você tem um ponto. Né? Sim. Eu acho. Ô, senhor Thomas. Não sabia que ele tava online, deixa eu pegar um pombo aqui. Senhor Thomas, estou indo agora até McFarlane Ranch. Onde você está? Estou levando o Sérgio Berranteiro para matar. Eita, povo educado! Sussuarana na faca. A paz e eu, JC635. Venha conosco. Que isso, chulepa oficial, obrigado pelo Prime! Valeu demais! Dois Prime de uma vez, vocês viram? Notificou pra mim duas vezes aqui. Fala, Obi-Wan, tô bem, graças a Deus, e você, meu irmão? Sempre vejo o Obi-Wan curtindo as publicações do TikTok lá, velho, a fotinha. Tio, tudo bem? Eita. Por quê, filho? Gases? Sim. O senhor é o Jesus, não é isso? Yeshua Machia, filho. Sim, Jesus Cristo Salvador. E você, filho? Lembra de mim? Creio que não, né? Claro que eu lembro, filho. Como que não? É, o que você fez comigo? Trilho do trem. É, sou eu mesmo. Boa memória, hein? Como que não, filho? Eu nunca mais me esquecerei. Sim, você é um novo homem depois daquilo. Muito.
Sim. Mudei muito. Fiquei traumatizado. O trauma é bom, viu, filho? Me traumatizei também, depois da crucificação, mas eu acho que o maior trauma da minha vida foi ter voltado pra cá e conhecido o Valdir, viu? Ah, o Valdir, eu conheci esse Valdir. Sim, sim. Rapaz. E até iria falar com ele, ou com o senhor também trabalha com ele, trabalha? Sim, meu sócio. Então, eu trabalho na fazenda Haller agora ali, né? Se vocês precisarem de alguma coisa aí, quiser fazer algum pedido de algum material, só me falar. Vambora, o que vocês fornecem pro condado? Cara, eu planto de tudo, né? O Faldi pede muito algodão e cannabis comigo. Sim, sim. Algodão agora, na verdade, tá em baixa, porque a gente tem bastante mochila no estoque, mas cannabis a gente tá usando pra fazer corda. Sim, sim. O que o senhor precisa aí de verduras, essas coisas aí? Quer cenoura, tomate também, mas acho que você não usa isso não, né? Não. É só... cannabis, glicina, essas coisinhas. Mas eu te mantenho informado, viu, filho? Eu fico feliz. Você tem um contato do seu Oliver lá, de alguém da fazenda ou não? Eu acho que eu tenho. É do jornal, na verdade, que eu tenho contato dele. Mas passe o contato teu. É 2595. Qual que é o seu nome mesmo, filho? James Conte. Germes? James. Isso. Germes? Quase isso. Prontinho, senhor Germes. Eita. Morreu. Eita, menos um. Eita. Oi, de embrulho. Isso aí. Cuidado aí, Jesus. Cuidado aí, Jesus. Cuidado. Tá comigo, tá com eu, filho. Calma. Rapaz, você é blindado mesmo, viu? Aqui tem coragem. Eu tô vendo isso aí. E era o cavalo que você tá fazendo. Desvia de dois coisas. O cavalinho aí é agressivo, né, boneco? Ô, Sérgio, a gente vai... Olha só, tá ruim? Já tem um médico aqui ou não? Sim, sim, sou doutor. Vamos lá, acabou. Olha, de ter rapaz, aí um mal súbito, viu? Um mal súbito na traseira do cavalo. Levou um coice. Nossa, não. Deixa eu dar uma ajudinha aqui. Valeu, pode levar ele aí. Jesus. Sim. Eu consigo um cantil pra eu encher d'água, pra eu passar assim. Eu deixei ali pra vender, $15, tá ali no mercadinho. Vou morrer de sede então. Você tá sem dinheiro? Tô aqui, filho. Vou te dar alguma coisa pra beber aqui. Oi, seu Jimmy. Você aguarda só um pouquinho que eu vou colocar ali, eu vou enxergar a garrafinha pra você, filho. Agradeço. E aí, Jesus, como é que ficou a produção lá? Ele tá fazendo, já fez alguns cabos de madeira, dá uma olhada ali com ele. E o molde lá? O molde a gente vai conseguir só com o cascalho, daqui a pouco a gente vai atrás. Tiver uma encomenda de garrafa pra fazer. Tenta dar uma realizada nesse moldezinho pra gente poder... Fazer umas facas, né? Eu vou ver aqui. Isso. Ô Valdir, você não quer mandar alguém, não? O que aconteceu? Você não quer mandar alguém pra fazer cascalho pra nós, filho? Eu joguei 100 cascalho fora. Pedir alguém pra fazer cascalho pra nós? É, pegar pedra e moer lá na forja. Eu tô aqui esperando aí o que tem que fazer aí. Eu vou ali pegar a carroça e vou lá fundir. A forja é na ferraria dos irmãos Guerra lá, dos ex-irmãos Guerra. Irmão Guerra? Que irmão Guerra? Ué, o que tá escrito lá na porta, lá não mudaram ainda não, viu? Não? Mas dá gente pedra lá no baú. Então, vai pegar suas pedras e ir lá pra moer e pra virar cascalho, entendeu? Ah, tem alguém lá agora? Aí eu vou. Ué, mas você não vai com a gente lá pra ver o Sérgio matar a onça na faca? Ah, é verdade. Eu quero mais fazer isso. Vai lá o... Precisa de alguma coisa pra beber aqui, peraí. Vai lá pegar os cascalhos lá de fora. Sérgio, você vai matar suarando na faca agora, quero ver se você é brabo mesmo. Você vai levar o menino pra morte certa, ô Jesus? Não, ele falou que tem coragem.
A coragem ele pode ter, mas... Eu humilho o Mark, ele sucesso, ele vai ter, né? Ô, rapaz, você vai ver. Rapaz, depois você traz o defunto dele aí, ô Jesus, pra nós fazer um funeral pra ele, tá? Não, vai dar jeito, ele é bom. Já tá morando minha morte, já andeu aí, uai. Rapaz, essas onças daqui é diferente dessas que você conhece, viu? É mesmo? Ô, tô falando pra você, rapaz. Não, ele é camatador de onça, eu quero ver. Rapaz, Serjão. Nós vamos conhecer o Serjão. De verdade. Depois eu quero saber o que aconteceu nessa. Deixa eu pegar um negócio pra você beber antes de você desmaiar. Pera aí. Deixa eu ver ele agora. Ah, isso aqui é minha garrona? Peruso, dá no salão. Trabalho. Eu tô em trabalho. Trabalhou você quer estar funcionário público? Não, já é, vai. Pode não, é crime. Eita, é fatulência aí, ó. Porra, fudeu, galera, tá sem água no condado. Ai, acho que eu vou ter que... Ou não, acho não, vou ter que agora ir lá pra... Lá em cima, lá em Valentim. Se encontrar algumas pessoas. Você vai subir, você vai pra lá que horas? Daqui a pouquinho, vou resolver um negócio aqui embaixo. Daqui a pouquinho eu tô subindo. Você quer companhia pra subir? Você vai do quê? Vem de cavalo? Você tem carroça? Não, só tem cavalo. Cavalo? Eu vou pegar o dinheiro aqui pra pegar meu cavalo no estábulo. Se você quiser, eu levo você. Ah, chora, quer me levar? Não, é porque eu já vou lá pra cima mesmo, eu vou lá pra cima. Fala, ciclista Strava, tamo bom? Mas pra eu comprar a cela não tem que ter... Isso é só pra regar, será? Não tem que levar o cavalo, não. É possível, não dá pra beber no balde? Acho que... Só pede lá e você depois ele. Na hora que você colocar no estábulo, na hora que você devolver pro moço do estábulo, o moço lá põe a cela pra você. Você entrega a cela. Empresta o cantinho pro Serjão aí antes que ele morra de sede. É, em outro estábulo que você comprou. Ah, no meu cantinho esse cara não põe a boca, não. Eu jogo só água na boca, não. Bota a boca, não. Fica tranquilo. Vambora, Jesus. Vambora. Exatamente, mas cadê o cavalo do senhor? Eu vou ficar de olho. Tá no estábulo lá da fazenda. Ah, então, senhor, tudo bem. Não, vamos lá. Só um momento. Se puder, filhos! Cadê o Tadus? E aí, Jesus, de boa? Tudo bem, filhos, e vocês? Muito bem também, graças a Deus. Fala, Luiz Eduardo, 1941. Vai lá na tabuleiro acorda? Positivo, é lá. Quando você descobriu a live, conta pra nós. Rony, tem o tutorial inteirinho no servidor lá, como que entra, não sei te explicar. Não consigo te explicar daqui, tá ligado? Se eu estivesse fora, eu conseguiria. Precisava fazer uns cantinhos, viu? Tá difícil aqui, o pessoal tá sem água. Ô, Jesus. É, dá pra vender água, Jesus, não ganha mais dinheiro. Certo, pode falar, senhor James. Finalizado o assunto ali, antes que o rapaz desmaiou, né? É, se precisar de alguma coisa, pode passar o pombo aí. Vambora. Ok? Sem problema. Amém, verdade. Viu, filha? Amém. Língua de ferro. Boa, vou fazer uns cantinhos aqui pra vender, viu, filho? Positivo. Na verdade, vou fazer um pra mim agora, Valdir. Se não gostou, pega aí. Valdinho? Ué, pô, valeu. Deu 10 bronze ali, mas faz aí, pô, valeu. Cadê os cantinhos prontos? Tá maluco? Tá na minha garrona. Ah, você tá armazenando? Você tá desviando a mercadoria aqui pra não dividir comigo? É isso? É, pra não dividir, é. Você é um bosta, Valdir. Pra... Que pior sócio do mundo. Toma. Isso. Corre mesmo, viu? Tem que correr mesmo, esse Jesus. É bom de briga demais, é muito bom de briga. Eu vi aquele dia. Sou mesmo, você tem inveja, viu? Vamos lá, 4 carvão, será que dá pra fazer? Rapaz, eu acho que esse mapa aí tá meio esquisito. O que aconteceu? Tem mapa aí? Agora foi. Carvão, 2 lingotes e uma tinta. Vou ligar essas pedras aqui. 82 pedras. Porra, Lucas, obrigado pelo Prime!
Obrigado, de coração, muito obrigado. Ô, oh, vambora. Vamos ver o Sérgio Berranteiro caçar na faca uma suarana agora. Vai dar muito bom esse negócio, velho. Tô vendo já. AD 1 de 65. Ai, mano, eu prometo que esse mês não vai ter incentivo de AD, galera. Então eu não vou assinar o incentivo desse mês, eu vou acumular pro mês que vem, que esse mês não foi muito bom, não. Mês passado foi foda. Tem um emoji aí que é tomando AD, galera. Quando vocês estiver tomando AD, vocês mandam. É só pra eu contar quantas vezes que tá saindo pra vocês certinho. Quando vocês estiver tomando AD, manda um emoji tomando AD aí. Vou lá fazer cascar isso, já volto aí. Esse daí. Que isso, Dauber? Vai diminuir o número de AD. Assistindo TV não toma AD? É sério isso? Fala com essa equipe. Mano, como que vocês tomaram AD, vocês sendo sub? Vocês estão malucos? Sério que tomou? Mano, você no sub, eu acho que tem um bugzinho que você toma só se você deu sub agora, tá ligado? Daí você dá um F5, ele dá uma atualizada. Eu acho que é isso. Mas não era pra tomar, não. Papo sério mesmo. Vambora, vambora. Vambora. O senhor Thomas não respondeu pra nós, né? Deixa eu ver se ele respondeu. Mano, mandei... Ó, é pra você ver. O Gambit é foda. Ele manda pombo, eu mando pra ele de volta e não responde, velho. Depois ele fala que eu não avisei, não falei nada. Vou mandar outro pombo. Ô, Sérgio, vambora. Vambora, o Roy. Fica aí. Vambora, Valdir, vamos ver, ele vai pra gastar sua arena na faca. Ai, que bom. Meu Deus. Você vai ter que me emprestar uma faca, porque a minha eu perdi, viu? Não, tá aqui, filho, eu vou emprestar pra você, viu? Tá bom. Na unha não vai não, Sérgio? Na unha? Na unha é mais complicado, né, rapaz? Daqui, Sérgio. Na unha só vai o filhote, né? Eu não achei que você matava anta também, filho.
Sérgio tá animado, viu? É, rapaz, foi um acidente. Vai deixar barato. Eu achei que era só onça, viu? Antes eu não sabia que você matava. Olha pra você ver, o rapaz é brabo mesmo. Se fosse eu, você já tava descontando, né? Me perdão, Valdir. Fala, Gion. Gambit foi de F. Morreu? Vocês estão brincando quem morreu, véi. De novo? Como quem morreu? Fala, Gion. Ah, vocês estão de sacanagem comigo, ele morreu mesmo, véi. Gion e Furizira. Se eu canto, um pouco, véi. Nós brinca um pouco na live, pega o violão, faz umas musiquinhas da hora. Acho que não. Isso é correndo, isso é correndo. E é verdade aí. Ei, Jesus, escuta sua live aí. Ixi, cara, eu não gosto de Toma. Tá me engano? Para, vocês dois, meu Deus do céu, eu quero ver o Serjão na sua arana. Gente, o kit tá caro, velho. A gente é sem kit, vambora. Depois a gente vê isso. Ah, eu tô, sabe, minha vida aqui. Minha vida que eu tive. Eu já tomou com esse de mula? Condição. Eu tomei um agora. Puta que pariu, viu? Então, sei lá, que eu preciso usar algum medicamento. Eu vou te dar umas moedas, Sérgio. Pode ficar tranquilo. Beleza. Puta que pariu. Ô, Valdir. Pegar um kit lá, pega um kit, pelo menos dois, viu, filho? Eu com esse de mula. Ô, seu Valdir, tem uma pomada. Como que ele morreu? Caiu o negócio dele? Ou ele morreu pra Suarana lá? Conseguiu beber água? Seria, Deus abençoa, se te abençoe. Vindo apressado aí, ó. Tá mesmo, mas... Seu carroça de quatro aí. É a música da Folha Amarela? É ela mesmo. A Folha Amarela. Uma Folha Amarela, amarela. Essa olha lá, Jesus. É bonita, tem que ser uma daquela ali, Jesus. Olha lá, ó. Dá na mão, dá na mão. Vambora, vambora, Valdir. Sem tempo a perder, viu? Vambora. Opa. O que é que o senhor acha da gente fazer uma apostinha? Aposta do quê? Dele, que se ela come ele ou ele come ela. Ah, sim, vamos apostar. Eu aposto 10 dólares nessa suarana. Eu também. Então, pelo amor de Deus, eu nem vou, não, mãe. Não, vambora. Como que não, ué? Filho? Ué, que diferença faz? Pai, você já tá me desanimando, a minha pessoa, né, rapaz? Não tô brincando, vai dar bom, filho. Eu acho que cabe um pouquinho mais coisa. Posso usar estranha ou não? Pode, você não precisa ficar parado, não. Usa e vamos ver aí se você consegue ficar melhor, viu? Tá, ah, beleza. Fazer um molde, né? Vai de carroça ou de cavalo? Ah, é? Normal. Ele virou streamer da Altal, daí a galera mandou tela vermelha nele? Foi isso? O que aconteceu? Que massa, velho, que massa. Vou deixar, você já tá se sentindo melhor, filho? Pô, tô bem agora. Agora eu tô daquele jeito. Pronto. Então vambora. É hoje. Seguinte, a gente vai esperar aqui nos arredores, viu? Não vou chegar muito perto com a carroça, senão espanta, viu? Tá certo, não. Pode deixar que eu vou pra cima também, não tem problema não. Ô, Jesus, pera aí, rapidinho. Segura. Eu tenho que ir lá no SW, fazer uma... Vou subir esse de um cavalo meu. Fazer uma troca. Meu Deus do céu. Vai logo, então. Achei que ia trocar a ferradura, seu Valdir. Deixa eu ir aqui na frente, que eu quero tomar um ar. Você não vai conseguir.
Homem, que... Você vai tirar o seu jejum do lugar dele. Ou nada, foi é brabo. Pai, tapa aí do lado aí. Tô vigiando, sempre. Tá pra gente subir do lado de cá também? Senhor oficial, tudo muito bem? Perto de Jesus. Senhor oficial? Tem, senhor. Tudo certo? Tá me ouvindo, filho? Como é que fica do lado de fora? Serviço, sim, senhor. Dá um pulinho. A gente tá indo pra um evento extraordinário. Você quer fazer companhia pra gente, senhor oficial? Não chega perto do Jesus, senão você chega. Que evento que é esse? A gente vai ver o Serjão Berranteiro matar uma onça na faca. Ele falou que tem coragem. Eu acho que eu vou deixar isso pra depois. Você leva uma câmera e tira foto, caso ele perca. Vai, não tem tripé, viu, vai filho? Vai tirar foto é da carcaça do bicho morto. Tá correndo, correndo aí, ó. Não tem o tripé, me viu? Desculpa, eu sempre esqueço, rapaz. Sempre esqueço, me perdoa. Me perdoa, sempre esqueço. Vambora. Boa caçada pra vocês lá. Vocês são os homens da tesão aí? Sim. Tá todo mundo deixando empresa? Sim, a gente vai mais longe. A gente vai mais volta, a gente vai pra um evento agora, filho. É perto aqui. Faz um pedido, como é que eu faço? Pode fazer pedido aí, filho. O que você tá precisando? Um monte de coisa. Garrafa, pode malte, pera aí, pera aí, pera aí. Pode falar pra mim aqui que eu faço pra você. Vai demorar muito. Amarelo. Não, não vai. Não vai demorar muito, não. É o tempo de uma onça, a direção de uma onça. Corno não para de passar aqui correndo aqui, ó, esse corno. Vem aqui, corno. Corno? Cadê o corno? Seu balde. Pode falar. Você faz balde? É, a gente tem um monte de balde aqui, você tá precisando de quanto? Preciso de 30. Corno aí, não para de passar correndo aqui na cidade aqui, ó. Eu já tenho 4 aqui, quer levar? Não, não, eu quero que... Fazer um pedido completo quando tiver tudo prontinho. Tá bom, 30 baldes aqui. Mas já leva isso daqui pra aliviar a carroça minha, filho. Depois a gente fica devendo só aquilo lá. Não precisa pagar agora. Tá indo? 30 baldes? 30 baldes. Quero um mourão. Você faz mourão também? Bom, xerife. Mourão. A Kurt. Ah, não. Aquele pau que enfia na terra pra barracão. Não, não vai, não vai. Chuva de pau que enfia na terra não tem, vi. Do, aqui, ó. Quem é que faz isso? Não, já tem 5 baldes aqui, ó. Pode dar, calma aí. Volta 25. Vão ser 25 baldes aqui. Vou ajudar, vou ajudar. 30 no total. Vai lá, oficial, acredito no senhor. Você não faz mourão? Não faz, não. Não é possível. Deve fazer sim, Valdir. Você que é burro. É um negócio de madeira, pô. Foi pra lá, ó. Foi pra lá. O senhor tá precisando de alguma coisa? A gente consegue fazer, Jesus? Eu nunca vi o manual? A gente tem que ver se acha o manual. Pode ser que sim. Vocês estão tudo parados aqui. Vocês tinham que fazer um catálogo tá de tudo oficial. Que vocês fazem, viu? Vocês fazem não, não, a gente tá trabalhando nisso agora porque a gente mudou a administração do ordenanado. Aí estamos regularizando tudo isso aí. Faz o seguinte, é corno folgado ainda. Anota um mourão aí. Que se você o senhor oficial... E preciso de 600. Senhor oficial, você que tá de fogo. Faz o seguinte, Valdir. O de fogo. Você não quer vir com a gente, não, pra ver o Serjão Berranteiro matar a onça na faca? Se tiver em 30 moldes. 30 moldes, não. É o quê? Então vai fazer. Sim, o Serjão Berranteiro. Ele vai matar uma onça agora na faca. A garrafa, eu não sei se ele consegue entregar. É, boa sorte pra vocês lá, então. Tá faltando quatro. Não tô em condição de. Tô em serviço. Tá vazio, então, filho. Boa sorte pra vocês lá. Não é pra nós, não. A gente tá indo só pra ver a onça digerir. É, quanto tempo, rapaz, você tá pra ver. Eu já tenho. Amém, filho. Fala, Sir Taylor. Será que o caminho é campeão? Parabéns pela tentativa. Alegrou meu dia melhor que três. Obrigado. Eu vou falar só. Valeu, de coração. Falei de meme, mas obrigado. Não faz nada, porque é 20% da cena nada, hein? Ah, não, sei. Depois eu te mando. Obrigado, de coração, viu, Mar? Vambora. Vambora, cadê o Valdir? Tô aqui. Tudo certo aqui, ô Jesus? Ô, vambora lá pro McFarlane Range. Estamos indo pro grande evento, viu? Você não responde bombo, não? Eu tava indo pra lá, eu fiquei lá te esperando um tempo, rapaz.
Vambora. Mas você tem que responder pra saber se ia mesmo. Ah, eu acho que o Sérgio é um bom candidato pro clube da luta, viu? Sérgiozinho. Ah, rapaz, pode chamar, que é verdade no mínimo. Vambora. Cacique, Pi, muito obrigado. Valeu, valeu. Não, mas pisca a luz toda vez que dá sub. É, não é a energia que tá caindo, detalhe, não. Né? Esqueceu de responder. Valeu, viu, Cacique? Obrigado pelo... Cacique. Ai, meu Deus do céu. Cacique. Música. Eita. Canta uma música aí, Valdir. Vai, aquela lá do... Pera aí que agora eu tô impossibilitado, pera aí. Você nunca dá possibilidade, né, Valdir? Ninguém pode salvar. Parou com isso. Canta uma música aí, Sérgio. Tá famoso, Valdir? Foi amarela, foi amarela, amarela. Tem nada mais original, não! Não, não! Ai, tchau! Ih, rapaz, eu te amo! Tem que treinar muito esse grunhido aí da onça, viu? Onde vocês estão indo? Faz aí, faz aí! Quem manja de grunhido é o cara que tá junto com o Thomas. Tchau! Tchau! Tá bom! Como é que vocês acham? Que é? Mostra pra gente que você sabe, gêmeo é gostoso. Peguei isso. Dá um gemido aí, Sérgio. Que jeito que o Sérgio geme? É, eu tô curioso, viu? Vambora. Que isso, filho? Essa carroça corre, né? Que jeito que é? Ninguém pode salvá-los. De dor, né? Ai, ai. Nossa, a gente tem que comprar carroça. Que isso, meu Deus do céu. Que isso, mano? Até pra olhar as coisas lá no... O que tá acontecendo aí atrás nessa carroça aí? É, e na frente aí, ó. Bem, ô, Valdir, como que é aquela música da namorada lá, filha? Qual? Aquela da namorada, que ontem o Ismael tá cantando pra ele. Você é namorada? Isso. Solteiro. Não lembro. De ontem, da namorada, eu quero uma mulher pra mim, sei lá o que é. Ah, não. É assim, eu vou deixar de ser besta e arrumar uma mulher pra mim. Eu vou deixar de ser besta e arrumar uma mulher pra mim. Eu só vejo esses homens com a mulher no colo fazendo assim. Ai. Ai, meu Deus. Isso aí é música? Muito boa essa música, viu, Valdir? Eu gostei. É, rapaz, eu gostei. Composição sua, viu? É minha. Vambora, Sérgio. Ô, vou guiar o seu, viu? Vambora. Sérgio, você vai na frente, ó. É além da montanha ali, você vai na frente, filho. Vem aqui, ó. Vai pra direita, vai pra direita. Aquela direção ali, Sérgio. Ah, meu Deus. Diz que era no dente, agora é na faca. Naquela direção, contornando a cerca. Contorna a cerca, vai nessa direção, vai lá. Ô, John, é melhor você deixar o cavalo aí, não? Senão ela vai tombar o cisto, ela só aparecer. Não, a gente tá de espectador, ó. Sem intrometer, viu? Quem que vai atrás dessa suarana? Sérgio. Sérgio Berranteiro. Ah, Sérgio Berranteiro. Ai, ai, ai. Vamos ver, então. Agora é a hora que ela gosta de aparecer, agora. Você tá com uma arma aí, Thomas? Se o Sérgio for, vocês fiquem espertos aí, viu? Não vai poder sacar a arma, não. É tudo no chute depois, viu? No chute, sai fora. Não vou, não. Barbaridade. Ô, Sérgio, não corre, meu Deus do céu. Sérgio, sua direita. A sua direita, Sérgio, a sua direita. Agora... Sérgio, a sua direita. Vai pra direita, Sérgio. Ô, Sérgio, volta. Ô, eu deixei Sérgio, volta. É pra lá, é pra lá. É pra lá, vai pra lá. Tá bom, beleza. Não entra no janeiro. Oi. Essa daí eu quero ver. Rapaz, vai dar mais não uma. Ô, Jesus, não dá pra trazer um sol aí pra ficar melhor pra olhar? Não tem como subir aqui em cima, não. É, não dá, viu, filho? Não tá na hora ainda. Ai, lasquei. Me avisa a hora que eu tenho que parar de avançar, hein? Sérgio, a sua esquerda, Sérgio. Eu sou suarando aqui, né? Sérgio, vai pra esquerda, vai pra esquerda.
Sim, vai passando por aí pelo portal. Se esquerda agora. A sua esquerda, Sérgio, meu Deus do céu. A outra esquerda, burro! Eita! Eu ouvi, tá eu ouvi, eu ouvi. Tá perto da casa, tá perto da casa. Eita. Sérgio, volta, tá volta, Sérgio. So, volta, Sérgio. Tá pro lado Sérgio, da casa. Vem cá, Sérgio, vem cá. Tô ouvindo, hein? Vocês estão ouvindo também ou não? Tá, também. Tá, tô ouvindo ali. É, vai ali, ó. Vai lá, vai lá. Vai ali, ó. Ali, ali, na direita ali, ó. Na direita ali, ó. Na frente da casa. Na frente da casa, passou pelo portão. Vambora, Sérgio. Pega, Sérgio. Não, isso aí é um guaxinim, né? Não, aí não, é aquele lá na casa, na casa. Ah, ali, ó. Meu Deus do céu, cadê? Veio bem na minha orelha, viu? Sai daí, sai daí, ô sem cabelo. Sai daí, João. Nossa, é um cavalo. Ô Sérgio, é pra cá, Sérgio! Acho que ela tá fugindo dele, hein? Tô sentindo uma imponência. Ô Sérgio, é aqui, ó, é aqui, Sérgio! Aí ela aí! Olha lá, Sérgio! Meu Deus! Meu Deus! Vai, Sérgio! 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 Meu Deus do céu! Sérgio! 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 Impossível! Sérgio! Sérgio! Muito bom, viu? Muito bom, parabéns! Incrível! Foi incrível, Luna! Olha a norra, mano! Vai, pode liberando o vamos levar, vamos levar pra armadilha! Não, vamos meter gente aqui! Você não vai ganhar nada, não! Você já ganhou sua vida, viu, Sérgio? É verdade, é verdade! Calma aí, eu quero! Poxa, você tá duvidando da minha pessoa, olha aí, ó, no lombo aí! Ai, meu Deus do céu. Ô, Sérgio, fala uma coisa pra mim, filho. Como que você se sente matando a onça? Rapaz, meu coração tá vivo aqui, porque eu pensei até que eu não ia conseguir, de tanto que vocês me negativaram, mas é... Olha só, deu a volta por cima. O tempo inteiro, é, porque ele tá com a faca de Jesus. E agora eu tô me sentindo muito bem. Sim, com... tá se sentindo melhor, né, Sérgio? Tô me sentindo muito bem. Quantas onças você já matou agora? Ah, então não vai ter que pegar outra. Se eu não me engano, essa aqui é a 54ª. Vamos levar essa daí lá no bagulho do oficial. Caramba! Vamos levar lá no bagulho. Amém, oficial filho, tudo bem? Não, vamos levar mais armadilho pra servir de prêmio. Empalhar. Empalhar. Vamos lá, vamos lá. Sérgio, é isso. Oh. Caçou a onça. Eu achei que não incrível. Ia, viu? Eu achei que incrível. Não ia conseguir. Sérgio, o próximo desafio seu é na bicuda, viu, filho? Vai na bicuda. É, na unha, conflito, né? Né, rapaz? Tá querendo ver o morto mesmo, né? Não, que okay, isso? Não, o próximo desafio é o urso. O próximo desafio é o urso. A gente tem o urso, né? Vamos hoje. Melhor eu acho que vai dar bom, viu? Tá muito longe, vamos já. Se a gente tá com o Sérgio. Vamos atrás do urso. Então... Qualquer coisa aí, você Thomas, bate no urso com melhor espetáculo que esse você não arruma não, viu, Thomas? Pode guardar a vaga, Sérgio. Sérgio tem que ser convidado pro Coliseu, viu, Thomas? Então, pô, hoje tem potencial. Pode chamar, né? Rapaz, aqui tem coragem. Eu já falei, vocês não acreditam, eu não minto. Olha só, eu acho que tem que fazer uma iniciação com ele aí pra ver se ele é bom mesmo, né? Olha, isso aqui é mais do que isso. Tem um urso, né? Esse aqui é mais do que Matias Sussuarana na facada, rapaz. Não, quero ver na bicuda, Sérgio. Na faca é fácil, viu? Isso aqui é o meu troféu. Sabe por que você matou? Porque a faca era minha, abençoada. Devolve aí. Ah, faca com galbenta. É verdade, é verdade. Yeshua Ramagia. Ela não te atacou não, Sérgio? Ó, rapaz, eu tô te falando. Quando ela chegou... Olha, por que não entregou? Que tá na tua mão, Sérgio. Ah, tá bom. Eu tô falando, uai. Quando ela chegou perto de mim, ela viu que foi eu que matei a descendência dela quase toda e ela tremeu as pernas, né? Verdade, foi, viu? Você tem razão, Sérgio. Muito bom, filho. Conhece. O urso ele vai precisar de reforço, né, Jesus? Acho que vai ter que não, mundo, acho né? Que só nós dá, viu, Thomas? Não, mas nós tá com o Sérgio. Não, mas com a gente não tinha o Sérgio aquele dia.
vocês estão em 1, 2, 3, 4, 5 pessoas aqui. As 5 pessoas estavam duvidando de mim. Então eu vale por 5. Conta que nós estamos em 10. Ó, eu vou dar cada um dá 5 dólares pro Sejão pra ele parar de chorar. Vai. Valeu, Jesus, espírito. Vocês que se cuidaram, não, viu? Acreditando em você, por que eu ia perder tempo? Jesus que aprontou, Jesus que arca aí. Não, lá eu te dou um dinheirinho, viu? Bambado de mão de vaca, viu? Ah, é complicado. Ó, eu já deixei esse bebê no meu cantinho, tá pago. Você leva o cavalo aí ou... Vamos levar o troféu pra casa, vambora. Vamos, seu Valdir! Essa mula fica empacando. Cadê o Valdir? Tá lá, empacado. Aí. Vambora. Ô, Valdir, bicho burro, vambora. Bora, leva meu troféu pra casa, bicho. Vambora. Eu vou deixar de ser besta. Essa bosta fica na cabeça, né? Que jeito que é a música? Conta pra mim, vai, ô. Eu vou deixar de ser besta e arrumar uma mulher pra mim. Olha só. Eu vou deixar de ser besta e arrumar uma mulher pra mim. Que jeito que é? Isso? Eu gosto do refrão, vai, essa. Que jeito que é? Eu ofereci de homem com a mulher no colo fazendo assim. Não geme atrás de mim, ai, não, seu Valdir. Ai, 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 ai. Ai. Meu ai, Deus. Ai, Jesus amado. Ai, ai, para, seu Valdir, que droga! Ai, ai, ai. Tá bom. Ai, ai, vou pegar um atalho, viu, filhos? Atalho não, Jesus. Ai, que atalho, é só seguir reto aqui, Jesus. Então, Jesus, não tem segredo. Aqui, ó, só seguir a estradinha aqui, ó. Aí, a estradinha, bonitinha. Ó. Se bem que os atalhos que nós pegou hoje, só deu um errado, senhor. Não deu nenhum errado, viu? Deu sim, que você até consertou a carroça depois. Então, se tivesse dado errado, nem conserto tinha. Não. Rapaz, eu vou falar um negócio com vocês, é verdade, não minto, viu? Esse Vala. Bicho aqui, ele não teve. Ele cagou tanto de via de mim, que nem o barulho ia feito. Fala, não, Pedro. Só chegou fazendo, quando já sentiu meu cheiro, nem ele me apulou, você viu? Eu vi, viu? Você foi muito, muito violento, viu, Sérgio? Verdade, verdade. Ela já perseguiu, ela já perseguiu. Amém! Como é que ela fez, Sérgio? Como é que ela fez? Meu! Aí, quando chegou perto de mim, a mão. Ela fez assim, ó. Miau, uau! Que jeito que ela fez? Meu! Rapaz, tadinha, né? Olha só, fiquei até com dó agora, porque foi muito fácil. O John sumiu com o cavalo, hein? Não, a gente vai no urso agora. Quero ver o Sérgio vai na frente dessa vez, viu, filhos? A gente... Vambora! Amém! Se alta aí ainda. Esperto. Tudo bem, já Sérgio? Já mataram. Ô, louco, vamos lá pro seu troféu, tá vindo. Mado, honra, vai daí, ó. O que vocês pensaram? Vai dar vindo o troféu aí, já dá vindo aí. Vou só os caras aqui. Vamos ver. Cadê? Tá bom, tá tudo bem? Olha aí, ó. Olha aí, ó. Deixa eu fechar, pede licença do caso. Pai do céu. Boa. Cadê? Quem foi que matou? Quem foi que matou? É o Zerlão, o Zerlão mandou na mão, o Zerlão mandou na vaga. Foi qual dos cavaleiros que matou a... Levanta a mão aí, Sérgio. Levanta a mão, cadê o Sérgio? Eu não sei como é que eu levanto minha mão, eu perdi os meus reflexos. Eu acho puta que esse merda, aqui não, matou tá um, ele não levanta a mão. É o de cinza? Ele tem que dar bem de boa, sabe? Tem que dar bem de boa, Bota ela em licença de casa. Eu matei porque ou era eu ou era ela, né? Eu prezei pela minha vida, ela veio pra cima. Olha de aí, mim e eu me defendi, né? É, mostra aí a licença de caça, que não pode. Ó, oh, eu não tenho, não caçei ela, não. Vai, não sei de nada, viu? Vambora, deixa aí.
isso aí. Mas é um animal desse aí, né? Ainda mais um animal desse aí que você não vê todo dia. Bicho é raro que você não vê todo dia. É, extinção, né? Complicado. É, olha lá. Extinção, a gente falou, não faz isso. Qual que é a multa mesmo? Deixa eu ver se eu entendi. Você tava aqui em Tumbleweed. Não, aqui é armadilha. Você matou ela. Sem licença. Barbaridade. Pai, eu devia ter morrido então, pra, porque eu não tenho licença, é? Tava esse monte mas de homem aí, quem tivesse licença matava. Pai, mas ela veio e foi pra cima de quem não tinha, né? Eu me defendi, é. E aí, seu Dalton, como é que a gente faz com ele? O homem qual matou é um multa? Animal. É, pois é. Não, vai ter multa não. Isso aqui a gente vai ficar pra gente fazer um churrasco então mais tarde. É, vamos olhar aqui. Pode deixar isso aí, ô. Vou colocar aqui na porta pro senhor aqui, ó. Deixa o troféu pra ele então, viu? Pequeniça daí, né? Fica pro seis aí, viu, oficial? Após eu, viu? Amém, filhos. Ganhou um argumento. Tá bom, ele ganhou um argumento. Vambora. Mandou bem, mandou bem. Sérgio, você já tá sabendo, já viu, Sérgio? Boa, Sérgio, é isso. Olha pra você ver, é assim que se desenrola. É um animal predador, né? Veio pra cima de mim, mano. Me defendi, né? Ah, sim, sim. Tá certo. Pede a licença de casa. Claro, com certeza. E aí, Sérgio, tá pronto pro uso? Engoliu a morte. Exatamente. Eu falei com vocês antes de sair daqui, gente. RP é muito bom, velho. Mano, o que ganha o RP é isso aí, galera. É o que eu mais gosto de fazer, esse tipo de resenha, velho. É a coisa mais legal. Os caras são incríveis, velho, pra criar conteúdo. Tá maluco. É só risadeira, velho. Cara, filho da puta. Não, mas eu sabia que os oficiais não iam pedir licença. Quando você tá caçando predatoriamente... Você ganhou um ponto agora. Eles pedem licença, mas pra esse tipo cuidado de coisa... Cuidado aqui, viu, Jesus. Opa! Eu tô bêbado, mas eu ainda consigo atirar, viu? Pode já, filho. Eles não iam parar o RP por causa disso, galera. Eu falei pra fazer ele cagar nas carças mesmo, sabe? E se ele recebesse multa, eu pagaria, com certeza. Tá maluco. Deu muito bom pro Serjão, ele tá com moral agora, galera. Moral. Agora ele vai poder fazer o RP que ele realmente matou a onça na faca aqui dentro do condado. Isso é muito importante, mano. A boca de muito vagabundo, viu? Sim, sim. Sim, olha pra você ver. Uns 10 dólares aí que alguém tá te devendo aí. Deixa eu te dar o dinheiro aqui, Serjão. Não, os caras não estão aqui. Coisa boa. Agora você tem uma história do condado pra contar, Serjão. Ah, rapaz, eu falei com você, é verdade, eu não minto, não. Vambora, deixa eu ver aqui. Ó, Sérgio. Meu Deus do céu, perdão. Perdão, aí, perdão, não faça isso, não. Calma aí, foi sem querer isso, mesmo, filho. Isso, tinha uma vespa ali. Foi bom pra poder acordar também. Aqui, filho, 15 dólares, já dá uma coisa. Deus, você se abençoe, tá bom? A paz de eu. Além de multa, ia preso se fosse oficial do Leste. É verdade, meu. Os caras no Leste não tem massagem, não, galera. O Oeste aqui, a galera é tudo brother. As coisas, as receitas. Como é que é? Garrafa de água. O que vocês acham da gente ir no Urso, Valdir? Uma boa. Acho legal. Serjão vai na frente. Agora a gente tem aí um grande predador, viu? É verdade. Ele na frente, você do lado. Ô, senhor Thomas, vamos embora pro urso. O Sérgio vai na frente dessa vez. Vai na frente? Dessa vez eu vou na frente? Fechou. Vai. Vambora. Vambora, todo mundo, então? Mas não vamos em tal trilho, não, que lá os índios tá bravo lá, viu? Perfeito. Onde é que tem mais urso aí? Ah, tem no... Deixa eu ver aqui. Pra ter urso daquele tamanho, acho que é só lá, hein? Não, não. A gente... Ô, Genu, não. Você sabe se a gente consegue encher essas garrafas vazias? Big Valley. Big Valley lá pra cima de...
Ah, é sim, sim. Lá tem muito urso, inclusive. O que, que é, ô Valdir? A gente consegue. A gente consegue encher a garrafa vazia? Não consegue. Por quê? O que, que você queria? Pra fazer o molde de lâmina que o cara tá pedindo todo dia. Mas o que que tá pedindo o manual? Garrafa de água. Ué, tenta encher ali, eu nunca tentei não. É porque eu acho que ela tá com lacre, não sei se aceita. Garrafa de água vindo lá no... Uma coisa ali. Tem Lazy, então eu acho que em Big Valley é, é melhor. Taltriz é muito... Só tem aquele, é meio embaçado de achar e tá muito perto da reserva. Senão dá ruim com os RP dos índios lá. É lá na reserva que a gente vai? Não, você, na reserva nem não é legal pisar, filho. A gente vai pra Big Valley, viu? Big Valley é bom. Muito bom. Oi, garrafa de... O leite que a gente compra ali no mercadinho ali, ele mata a sede também? Eu não sei. Eu acho que... Eu fiquei bom nisso aqui. Eu não perdi o meu... Meu machado. É nada. Se eu, falar, se eu te falar os que eu fiquei bom nisso aqui, moço... Arco pra mim não tá servindo mais não, viu? Fica atacando isso aí, eu acho que Big Valley tem mais coisa mesmo. Foi pra testar só, gente. Ele tá longe lá, diz que ele tá velho lá, ele nem enxerga. Deixa eu ver se tem mais. Ele recebe um pombo. Mas não precisa nem ser na mina de Big Valley, atrás da fazenda tem, velho. Tem um gigante lá com corte aqui, ó. Aquele urso lá é brabo. Eu não sei se do Taltriz, eu não sei se é o melhor, é o maior dos caras. Festa ontem, né, cara? Tô triste contigo. Rapaz, triste. Cheguei Jesus... depois até da o Jesus festa. Cantou e tu nem veio, cara. Tá vendo, Jesus, como que ele é? Deixa eu ver, filho. Oh, amém! Ô, Jesus, Jesus. Garrafa! Tudo bem? O que que é a garrafa? Ótimo, Jesus. Eu vou levar uma encomenda agora lá pra Valentine. Vou passar em Big Valley antes, porque o Sérgio Berranteiro vai matar o urso na faca. Ele matou já a Suarana, faltou o urso. Eu fiquei sabendo dessa Suarana? Sim, deixamos pro oficial de troféu lá, porque eles cobraram licença de caça, a gente não tinha. De um jeito ou de outro, eles vão aproveitar, imagina. É, então. Oi, tem gente hoje. Ô, mas... Oi. Ah, 5RP é gostoso, velho. A armadilha é muito bom por causa disso, velho. Quando começa a juntar gente, olha isso aqui, Gregão. Acabou meu dinheiro. Tem muita gente, tem umas 20 pessoas aqui. 5 centavos, meu dinheiro tá todo em São Denis. Eu tenho uma pomada aqui, você quer? É, eu tenho pomada. Você tá precisando do quê, filho? Ele tá com fome. Tá com fome, John? Tô aqui, filho. Tô com fome. Meu dinheiro tá todo em São Denis. Jesus Cristo. Você tá sumidinho, seu John. O que que tá acontecendo? Eu? Nada, eu tô trabalhando com o seu Thomas agora, eu fui lá pro Clube da Luta. Ah, muito bom, muito bom. A gente tá indo lá pra... Eu tô trabalhando pra que tudo dê certo na sua luta lá, viu? Vambora, luta? Vambora. Sim, é, eu contra o Maurício, bosta. Não, não estreia, né? Na estreia. Vocês querem ir? Você quer ir também, senhor Jones? Ele vai, né? Eu vou acompanhar. Ele não. Seu Thomas, nenhum compromisso. Oi. Agora, né? Adia tudo e vambora lá pro negócio. Se eu tenho compromisso? Não, não tem compromisso não. Vambora então. Quando que tá pra data inaugural lá em Saint-Denis, filho? Como é que é, desculpa? A data inaugural. Vai ser provavelmente pra sábado que vem. Bom, vou estar preparado, viu? O cara tem tempo, né? Conseguir preparar tudo, divulgar, entendeu? O cara faz nada correndo. Espero que seja tudo certo. Vocês viram o dono do salão aí? Tá lá dentro, eu não. Quero lá, viu? A gente tem que estudar a possibilidade de colocar o urso lá dentro, viu, filho? Vai ter que capturar. Sim, se a gente colocar lá dentro, fica todo mundo no mezanino e desce todo mundo de uma vez pra tentar pegar o urso. É isso. Vai ter que ser premiação massacre, né? Também, né? Não, premiação pra quem conseguir a última facada aí tem que ser uns $150, viu? Não, vocês vão gostar, vai ser muita coisa. Vai ser muita coisa. Ô, Jesus, vem cá rapidinho. Comigo. Opa, cadê? Hello. Senhor Max. Quanto que o senhor entregou pra eles? Quanto que eu entreguei pra quem? Valentine? 169. É, 169, né? Sim, vamos fazer então, vai dar 31 pra 200, 531. A gente vai levar o resto, você abastece aqui o salão de...
Não, eu vou fazer o seguinte, daqui a pouco eu vou terminar de quebrar isso aqui. Aí eu vou pegar meu cavalo e vou... Vamos lá, aproveite a vida quarto, enquanto entendeu? Pode! Vambora, você consegue entregar já? Entrega um molde já de lâmina pro Ferreira, porque o rapaz tá desesperado desde ontem. Eu prometi pra ele e não consegui fazer nada. Você acredita que eu joguei 100 cascalho fora? Eu não sabia que usava essa bosta. Então, eu fiz uma vez, mas eu também joguei fora. Não, ele precisa. Nossa, caiu ainda um monte. Pera aí, filho. Cadê o Valdir? Ninguém pode salvar. Tá com uma turminha muito boa em armadilho, velho. É muito da hora esse RP, velho. Nossa. Galera firmeza demais. Ó, oh, Gambits. O do senhor é outro. O meu é 57 ali no chão, tá? Só entregar ali. Papai, aqui só tem macho hoje. Ué, filho, armadilho, exala feromônio, é isso que você quer dizer? Ah, pô, não, gente. Pera aí, isso daqui é a minha. Essa 57 é minha. Essa 57 é, 86 é o meu. Aqui tá cheio de alfas hoje. Só tem o Serjão Berranteiro aqui, alfa, viu? Eu sou God. Não, o Serjão resto é tudo betão. Beta. Eu não sou beta, não. Olha lá, ó. Você não é beta, tá, sabe não, por quê, Valdir? Eu digo porrada, como é que eu sou? Sabe por que você não é beta, Valdir? Aí é complicado, né? Pra você ser beta, você tem que ser palmandado de alguém. Aí, Valdir. Eita, rapaz. É, eu não sou palmandado de ninguém mesmo. Não, aí, ó. Não, é que você não tem mulher! Amém! Eu acho que eu não ouvi, senão ele teria vindo amém. Ferozmente aqui. Coceira aqui. Vamos embora, cadê o curso? Aqui é uma tadinho dele, velho. Então. Essa carroça aí. Do outro orongo, né? Ai, maquinou. Agora take my horse. Do outro orongo, né? Ride like no more. Agora o urso é. Eita. Opa, é poeira aqui no deserto. Aí, né? Obrigado, negócio aqui. Vamos precisar de um desestressante, viu? Deixa eu passar no mercadinho rapidinho ali. Ah, fica à vontade. Puta merda, tá porque eu vou precisar de alguma coisa pra atacar o urso, ou vai ser na unha que nós vai? Não, na faca. Vai não, vai ser todo mundo na faca, dessa vez. Inclusive, a gente precisa comprar uma faca pra ele, viu? Quem não tem faca aqui? Sérgio. Precisa ter um facão. Você não tem um facão aí, ô Tizas? O negócio é você passar um facão pra ele. É, eu vou deixar um facão pro Serjão, que ele vai ser o frontman. Esse aí ele vai ser o cara da vez. Eu acho que a gente nem vai precisar, na verdade, de se meter nessa briga. Ele vai dar conta. Gente, que bom ter amigo. É, a gente fica olhando lá. Não, imagina, velho. É esse aqui. Qualquer coisa. Esse homem aqui, ó. É a verdade no momento. Rapaz, deixa eu deixar pra você aqui, Serjão. Vambora. Vambora! Sérgio, essa faca aqui, ó, foi usada por ancestrais, viu, filho? A benzida e gemida no sangue do cordeiro, vambora! Vambora! Gemida é ungida, né? É ungida! É gemida, né? É ungida e remida. Gemida? Geme aí, Sérgio! Geme aí, Sérgio, vambora! Temos oficial, Jesus! Pera aí, deixa eu ver aqui o que a gente vai precisar. Primeira coisa, vocês esvaziam os bolsos, viu, filho? Porque provavelmente não vai dar bom isso que a gente vai fazer. Que isso? Só pra vai, tio. Que isso? Ah, vai sim, claro que vai. Nunca deu errado. Tô com sensação. Você quer guardar minhas coisas aí? Eu não aumento. Você já pode ter dado errado antes. Não sei dizer, mas não tinha eu ainda, viu? Então, é isso que eu tô falando. Pera aí. De organizar as coisas aqui. Eu vou apostar tudo que eu tenho nessa ação, tá? Só gente, pra falar pra vocês, eu aprendi a fazer mágica. Não é possível. Mágica. Olha aqui, vem cá pra vocês verem, vem cá. Vamos ver lá antes, filho. Isso daí pode ser que seja bom. Olha, barbaridade. Já fiz lá, olha lá, ó. Onde? Deixei o rapaz meditando lá, ó. Levitando, ele tá levitando, ó. Só você que tá vendo, tonto. Tá longe? O que ele tá querendo? O que ele quer mostrar? Ele é maluco, ih, filho. Tá vendo coisa. Só aí ele consegue ver. Meu Deus do céu. O quê? Cadê?
Que você quer mostrar aí, ô? Ou... Não, seu amigo imaginário, coitado, eu falei com você. Ele tá maluco já. Ah, eu fico mais doido. Eu fico mais doido. Vou parar de usar esses trem doido seu aí, rapaz. Sai fora, hein? Amém! Tentando laçar, é. Só a NPC que morreu, só que aparece só pra ele. Não tive que pagar 10 dólares na licença. Vai, me dá mais 10 então, pro seu amigo aqui, ó, que tá pobre ainda. Não, já tá com 15 dólares, Sérgio. Vai fazer seu nome hoje, hein? É isso. Ô, Jesus, tem espaço pra um cantil aí? O quê? Pra deixar na carroça, tem? Ô, deixa. Jesus, eu acho que eu vou chamar também a senhorita Snow pra ir com a gente. Onde é que ela pode encontrar a gente? Será assim, Encontra pra gente Strawberry, porque eu vou passar em Valentine antes pra deixar uma encomenda. Ah, tá. Fechou. Ô, Jesus, guarda meu machado aí. Achou aí, quer dizer, recebeu, hein? Tava salgada? Jesus. Tinha meu machado, hein, Jesus. Recebi, já coloquei. Não, não recebi. Pera aí. Coloquei um cantinho aí pro senhor. Deixa eu ver aqui. Ô, Jesus, enfia o meu aí também. Certo. Guarda meu machado aí, Jesus. Medalhão bonito, viu? Você viu? É a areia do primeiro homem que eu matei. Um homem. Vambora então, filhos. A gente tá procrastinando já. Não é pra onde mesmo? Cadê o restante? A gente vai pra Valentine pra deixar umas garrafas na encomenda e seguimos pra Strawberry pra Big Valley e pros Us. Ô, Jesus, eu acho que o Valdir vai enrolar ali. Valdir, ele tá tentando salvar o fantasma. Cadê o Valdir? Valdir é um bicho tonto, viu? Ele sabe que tem compromisso e fica laçando um fantasma. Vambora! Espera o Thomas, ele tá passando um pombo ali, tá mandando um pombo pra... tá ali? Ô, pra Renata. Fala, Cine Fernando, senhor Fernandinho. Não vai caber todo mundo, ah não, cabe sim, cabe até 12. Sim, é um índio de carroça, você viu? Você vê, tá moderno, viu? Tá moderno, né? Tá modernizado. Modernão. Ô, Valdir, vamos logo! Opa, cavaleiro! Ô, mercado, vamos onde? A gente tá indo pegar o urso! Ah, vamos. Já deixa eu guardar os negócios aqui, beleza? Então guarda, já tá todo mundo esperando você, viu? Toda vez, meu Deus do céu! Pocotó, Bragança Paulista também, meu irmão. Tá fazendo casamento aí, ô Fernando? Ih, meu Deus do céu. Fala pra ela encontrar com a gente Strawberry, viu? Mandei, aham, fechou. Oi, Lui. O que foi? Comprar manual de molde, tá? Molde de lâmina, né? Ah, tava esperando. É, eu sabia já. Puta que pariu. Besta, rapaz. Ô, Valdir, pode ser besta. Meu Deus do céu. Ué? E, ó, beijou o chão. Valdir tá ansioso pra luz. Coitado, Jesus, sempre só festa. Vambora. Eita, cadê Jesus? Cadê o homem? Jesus tava beijando a lona ali agora, porra. Vambora. Vambora. I've got over season. Você vai ficar, Max, ou você vai ir? Ah, eu vou ir. Vambora, vamos embora, então. Bora ainda aí. Vambora, hein? Não, acho que aí não, hein? Take my horse to the Watson Road. Ah, bicho, eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar um atalho, viu? Mas vai ser a viagem inteira de atalho agora. E aí, né, Marcos? A véia, gente. Eu acho que o Marcos tá falando. Ô, Marcos, acho que melhor você entrar aí dentro da carroça. Aí. A véia, entra na carroça aí, Marcos. Aí, ó. Vambora, então. Vambora, oficiais, a gente vai trazer um urso agora, viu? Barbaridade. Da cauda branca. Mentira, que tá maluco. É brincadeira. Brincadeira. Nada disso aí, não. Tá maluco, meu Deus do céu. Tá louco, meu Deus. Aí eu não resisti. Tá louco. Bora no atalho. Quando eu vi, já tinha saído. Atalho? Sim. Dá um atalho pra nós. Vamos. Ô, Valdir, eu pedi umas picaretas, tá? Pro pessoal do Bota Rosa lá. Certo. Tá bom. É,
canta uma música internacional aí, vai. Puxa aí, Valdir Internacional? Internacional, vai. Eita, uma música americanizada aqui, vai. Ah, canta aquela que tu compôs aí, ô Thomas. Como é que é? Aquela canta que tu compôs aí que você tá contando aí. A do I'm gonna take my horse. Essa? Boa. Você sabe essa, Valdir? Cantei, Valdir. Eu sei. Canta isso aí. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna Olha só. Fly to the gate no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna fly to the gate no more. Black now, hot damn, you know, like I'm rock now, baby, not the money, more than me, no, get that. Yeah! Olha só, rapaz. Baby, you know, when you win the foot, Meu Deus do céu, muito bom. Eu tô bom. Fly to the gate no more, I'm gonna take my horse to the old town road, I'm gonna fly to the gate no more. I got horses in the back. Vai lá! Poxa, Valdir, será que se fizer isso aí na orelha do urso, você perdoa ele? Tem uma música então. Que vai gostar, viu, Valdir? Minha mão da cara adornou, viu? Minha mão da cara não é adornou, não. Vambora. Isso, trouxe um kit. Não precisa, pica. Esse negócio de kit aí é coisa do governo, viu? Pra vender remédio. Verdade. Eu acho que o senhor Jesus tem comprou com o governo, então. Mas vai entrar na reserva igual aquela vez lá de tá pegadinha? Por que que você não, não a gente vai pro Big Valley agora. Que anima a gente por causa do ponto que é só algum excedente. Que não, filho, vai evitar a fadiga, gasta muita mana. Ah, oh, tá mana? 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 Vambora. Eu não sei o que você falou, mas foi engraçado. Porque mana do céu, entendeu? Ah, sim. Certo ou não tô, Jesus? Certo, como que não? Então. Tem uma música assim, ó. Today it's gonna be the day that you never turn it back to you. Oh, essa é boa, hein? Vai lá, Valdir. Vai, porra. Puxa essa aí. Ué, cara, eu não tinha letra não, hein? Because baby, vai, vai. I'll be the one that says, man. Lembrou, não? Não lembrou? Today, gonna be the day. Aí, ó. Eita, rapaz. Vai não. Aí eu não tenho ré da lenda. You should somehow realize what you got to do. É assim? I don't believe it. Eu vou deixar de ser besta. Eu vou arrumar uma mulher pra mim. Começa assim. Essa é boa, essa é boa. Hours with a friend, hours with a friend. Essa daí também é boa. Today, I'm gonna be the day. Ó o coelho! Não lembro. Vambora! Vambora! É, tem mais música boa, viu, pra cantar. Deixa eu tem ver. Mais, uma. Tem mais, vamos puxar uma aí, vamos ver. Vamos ver, cara. Eu tô escrevendo uma, mas eu tenho vergonha ainda, que eu nunca cantei pra ninguém. Vai não, lá, canta, canta aí, isso? Filho. Manda aí, lembrando. Então, não, é, é o seguinte, isso aqui foi o meu primeiro amor. Foi o meu primeiro amor. Certo. Eu tinha um pouco de vergonha dela. Ai, cara, sunshine. Porque ela era vesga, sabe? Muito vesga. Meu Deus do céu, não tem que ter vergonha não, viu? Abraço. Ah, mas era tanto. E aí eu fiz essa música aqui, ó. Como que era? Tá. Quando eu adorei, adorei, muito boa essa música. Cala a boca, Valdir!
Deixa ele catar. Lá vai! Segura, viu? Ganda. Valeu, oi, JP! Obrigado pelo Prime! Quando eu encontrei pela primeira vez, senti de longe que seria meu grande amor. Mas quando eu cheguei, foi que eu notei quase, viu, aqui, que ela é zaroia. Mas eu gosto dela mesmo assim. Eu sou pra ela duas vezes mais que eu sou. Nós dois fazemos um belo trio. Zaruia, jumbeta, jambeta, zaruia. Quem vê cara, não vê coração. Que mais? Olha aí, ó. Pula uma placa. Aí, ó. Levou a placa na cabeça aí, ó. Meu Deus do céu. Outro dia eu canto a continuação. Muito bom, hein? Muito bom. Eu não sabia cantar, hein? Uma criatividade artística impressionante, eu diria. Vou lanchar, viu? Só faltou uma trilha sonora aí, né? Não, foi lindo. Não, Round, olha a boa. Que isso, não me engano, não me engano. Que isso. Ficou muito bom, ficou muito bom. Fica aqui, eu vou ficar aqui. Para um pouquinho aí, peraí. Não vai não, não me engano não. Fica nada, pô, vambora. Eu nunca ia falar. É pegadinha, da boazinha, pegadinha. Eu tô contando a minha música da minha carreira, sabe? Como matar. Qual que é? Então vamos lá então. Como que é? Que as músicas ouviram, não, né? Lógico, não tem que ter vindo por mim, que eu não terminei de compor. Posso dar uma falinha pra vocês? Por favor, vai lá, filho, vambora. Vambora. Lança, vai. Tá bom, ó, vai. Nem via, viu? Sergão Berranteiro, matado de você, e a verdade não. Minto, não minto. O Sergão Berranteiro, matador de ossa tua, e firme pro berrante tocar. Mata onça mesmo, mata que tem coragem. Atirei a primeira, mas valeu por duas, mas matei a fera de cara a cara, capintada braba. Aqui, meu amigo, tem coragem e não treme. E a pintada braba. Não, o Sergão é macho, é homem. Meu Deus do céu. Caramba, incrível. Muito bom. Mais ou menos. Incrível. Gostei, muito viu? Bom. A parte da pintada me pegou, viu, filho? Meu Deus. A parte da pintada braba. Esse negócio de pintada aí. Então. Bom, vambora. Agora tá faltando. A parte da pintada braba me pegou também, viu? Então, tá faltando um louvor aí, ó. Canta uma aí, Jesus. Puxa uma sombra. Canta um louvor aí, Jesus. Ô, Jesus, bala aqui rapidinho. Bala aqui. Rapidinho, eu vou pegar água. Vou beber. Essa água aqui é limpa? Porra, JP. Vamos com nós, meu irmão. Muito obrigado pelo Prime. Obrigado pelas palavras, viu? O Sérgio caiu. Ué, a carroça tá mais leve, vocês não notaram não? Ué, cadê o Sérgio? Deixa eu ver, cadê? Ué? Ai, não, ué? Tá mais leve a carroça? Barbaridade. Era uma vez. Será que foi uma onça? Não, deve ser, a onça tem medo dele. Deve ser um guaxinim. Ué? Eu vou deixar de ser besta. Fala que o homem acendeu. Tá bem aí, John? Tem que dar uma agulhada com essa onça pintuda aí. Onça o quê? O que que tá acontecendo aqui? Como é que é a onça? Oi, John. É o John? Que isso, é o John? John, tá tomando banho, John? Tomando banho aqui, né? Meu Deus, pai. Meio sujo aí, rapaz. Espera os caras. Me dê comida. Eu acho que deve ter, pera aí, deixa eu ver se eu acho. Cadê o Sérgio? Ô, Valdir, eu tenho aqui! Aí. I'm gonna take my home. Ele tem que esperar o Sérgio, filho. Ele foi ali cagar. Como o homem acendeu. Eita. Amém, filho! Tudo bem?
Tudo bem? Tá tudo bem com vocês aí? Tá, a gente parou pra encher o cantinho. Ah, é bom também, viu? Sim, estamos indo numa aventura. Quer ir com a gente, filho? Não, obrigado, viu? Tô ocupado no momento. Sem problema, filho. Mas aproveita e deixa o cavalinho beber uma água. Vamos com a gente. Tá bem cansado. Com certeza. Vamos com a gente, seu Mark. Vamos. Não posso, tem que namorar. Por favor, seu Mark, por favor. Não posso, a mulher me chamou já, viu? Então tá certo, vai, mãe.